teste de equipamento, multimídia, MPC. Elétrica, cardume, rolou também. Já vou soltar pra você aqui. 4, 9 e 10. Então continua.
aproveite nossas promoções. É rápido, fácil e o melhor, cabe dentro do seu bolso. Jonas e Eva estão em guerra pelo divórcio. A Dani Moreira Gourmet faz minha comida. Estou fazendo aula de dança de salão com arroba e chocolate Marcelo. Escreveu ali, ela ainda pontuou na legenda, né? Hoje eu me encontro com 129 quilos depois de 2 meses, hein? Não é fácil, mas é possível. Voltei a gostar de me fotografar, estava odiando muito, hoje eu já me sinto mais feliz. Obrigada.
acordar ela aqui todo o complexo, ao lado do ginásio Rio de Janeiro e também do Centro de Cultura e Eventos, que estão sendo usados provisoriamente para atendimento de pacientes com a Covid-19. Dela, gente, compre produto. Grande a situação, mas Deus te deu uma força para continuar. Um dia você vai ser muito feliz. Você é uma guerreira. Força, amiga. Bom é que ficou. Você ficou com seus filhos. É. E nunca deixe. Telefone encontra-se ocupado. Por favor, tente mais tarde. Bastidores do novo estúdio do novo Se Joga, que você sabe, né? Mudou quatro.